Arena Alterosa. Oferecimento Powerline Internet. Também com TV por assinatura. 2102.000. E Verona Segurança. Há 25 anos protegendo o seu patrimônio. No Barro Arena Alterosa, muito bom dia para você, obrigado pela sua companhia. Chegou a hora da gente falar de esporte. A partir de agora, eu, Fernando Júnior, vou junto com você até às 11h30, levando tudo que é destaque na Zona da Mata e Campo das Vertentes. E aí, para você que está em casa, está trabalhando, mas está ligado na TV que o Mineiro vê, quer participar com a gente, mandar o seu alô, deixar a sua pergunta, o WhatsApp do Arena Alterosa é esse aqui, 98410-9434. É só enviar sua mensagem que a gente lê para você em tempo real, tá bom? Vou falar para vocês os destaques do nosso programa de hoje. Olha só, ontem, a 12ª rodada, né, da Série A do Campeonato Brasileiro. E aí todos os gols você vai ver aqui no Arena Alterosa. No final de semana, nós tivemos também um empate entre Tupi e Bragantino, melhor, Bragantino e Tupi, já que o jogo foi lá em Bragança Paulista, 0-0. Empate que ainda garante Tupi no grupo dos 4 primeiros colocados, o grupo B da Série C do Brasileirão. E aí, nós vamos falar também, que vai ser destaque mesmo no nosso programa, a gente está recebendo aqui, mais uma vez, sendo prazer de receber, agora o ex-jogador, até estranho, né, falar isso, o ex-jogador Rafael Bosch está aqui com a gente. Ô Bosch, seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado bem. Por aceitar o nosso convite. E já começo fazendo essa pergunta, né, essa vida nova agora de ex-jogador, projeto novo surgindo. É verdade. Agora, bom dia a todos, né? Agora um projeto novo, né, Descobridores do Vasco. Eu acredito que é um futuro promissor e vai ser bom para a cidade, para a região. Mais de 20 anos de carreira, né? Acredito que essa seja talvez a... Ao mesmo tempo que a decisão mais difícil, talvez seja uma das mais conscientes, né, que o jogador tem que tomar. Saber a hora certa de parar. E aí foi o que você decidiu nesses dias aí atrás. É verdade. Tivemos que tomar uma decisão difícil, né? Como você disse, 22 anos de carreira. Mas momentos felizes, momentos bons, eu acho que é o momento. Parei, conversei com a família, com todo mundo e realmente chegou o momento. Vamos recapitular um pouquinho aqui. A gente está vendo imagem sua aí já na Ásia, né? Só que só para quem está dessa geração nova, né? Conhece o Rafael Bosch agora vendo as imagens dele. Saiu daqui de Juiz de Fora, foi para o Vasco em 1994, né? E ficou lá até o final de 2001. Daí foi quando você decidiu ir para o exterior. Exatamente. Foi assim, cara. Foi um tempo maravilhoso que eu passei 7 anos no Vasco. Logo na primeira temporada eu tive a oportunidade de ser vendido para o time da Hyundai da Coreia do Sul e fiz ali carreira durante 13 anos na Ásia. Legal. O Bote, a gente estava falando do seu projeto novo, né? Antes da gente ver até as novas imagens. Agora você está tendo a oportunidade de trabalhar como olheiro, né? Uhum. Nesse projeto novo do Vasco da Gama que chama Descobridores. A gente conversava aqui um pouquinho antes falando da dificuldade, né? Os atletas da região têm hoje de chegar num nível um pouco mais perto do profissional, né? Até por conta dos poucos clubes que a gente tem. Hoje a gente tem o Tupi, né, na Série C, o Tombense também disputa a mesma competição, mas são clubes que hoje não têm uma divisão de base, né, para formar, moldar o jogador para estar hoje no mesmo nível de uma equipe profissional. Então o olheiro hoje que trabalha aqui na região tem que ter um olhar bem afinado para poder escolher o jogador certo e dar oportunidade, porque talento na região, com certeza tem, né? Com certeza. Eu tenho observado aí durante esse tempo, né, que eu retornei agora para o Brasil. Nós temos visto talentos. Obviamente que quando se tem uma dificuldade de formação desse jogador, quanto mais cedo você tirar esses jogadores e oferecer a oportunidade a ele para ir para grandes clubes, é melhor. Porque eles já vão ter um tempo maior de se preparar lá. Então, eu acho que o objetivo é justamente esse. Encontra esses talentos. Tem também alguns clubes aí amadores, mas fazendo bons trabalhos em Juiz de Fora, eu acho que vai ser proveitoso. Legal. Já começou o trabalho? Já. Já tá na redativa. Atenção, garotada, hein? Toda a região que tá jogando por aí, né? Pode ficar atento que pode encontrar o Rafael Bosch nos seus gramados aí, que vai estar de olho. É isso aí. Estamos de olho. Agora, segunda-feira, eu tô indo no Vasco já para levar um atleta, um ótimo atleta. Uhum. E espero, é isso daí, oferecer para ele oportunidade e seguir sua carreira aí, que seja brilhante. Legal. Ô Bote, a gente falou um pouquinho do início da carreira, deixa eu mostrar agora uma reportagem. Eu tenho certeza que você vai até relembrar um pouquinho desse tempo que você passou por lá, né? A gente vai mostrar uma reportagem ao mesmo tempo que é legal, porque a gente vai ver o gol da partida, né? O jogo em si. É uma reportagem triste porque a gente vai ver o que mais uma vez no Brasil se tornou rotineiro, né? Que é briga de torcida, confusão no estádio, né? Depredação do estádio, confronto com polícia militar. Estou falando do jogo que aconteceu no sábado entre Vasco e Flamengo, né? O Vasco jogou no seu estádio, né? No São Januário, o apoio da torcida, e acabou perdendo pelo placar de 1-0 aí no final do jogo,
acabou que o torcedor se revoltou, né? Tanto com os jogadores, presidente, quanto com a polícia militar. E o resultado disso não foi nada bom, né? Uma pessoa morta, feridos. E aí agora o Ministério Público pode interditar o São Januário e o Vasco pode perder o mando de campo aí por 10 partidas. Vamos acompanhar. Foi uma noite de guerra. O clássico entre Vasco e Flamengo acabou em segundo plano. Na chegada ao estádio de São Januário, as provocações de sempre. Demonstração de força também no caminho para o jogo, em plena ponte Rio-Niterói. Nas arquibancadas, a tensão começou no primeiro tempo. Um cartão amarelo para Nenê deixou os ânimos exaltados no lado Cruz Maltino. No segundo tempo, o Vasco teve um gol anulado. 3 minutos depois, Everton marcou para o Flamengo o único gol do jogo. Mais uma vez, a PM precisou acalmar os donos da casa. O pior aconteceu quando a partida terminou. Torcedores do Vasco atiraram garrafas, latas, rojões e até uma maca no gramado. Alguns tentaram invadir o campo e foram reprimidos com sprays de pimenta. Grades amontoadas na saída do estádio viraram arma nas mãos de vascaínos. Desesperado, esse torcedor corria com uma criança nos braços. Outros usaram o posto médico como abrigo. Mesmo escoltada pela polícia, a torcida do Flamengo teve que esperar mais de 2 horas para ir embora. Pelo caminho, muita destruição. Era o resultado do confronto entre a PM e torcedores do Vasco. Vândalos arremessavam tudo o que encontravam pela frente. A PM respondeu com bombas de efeito moral. A todo instante, torcedores chamavam os policiais para a briga. Gente apavorada tentava fugir do tumulto. Bem perto, policiais dispararam tiros de pistola e de fuzil para dispersar os baderneiros. No meio dessa confusão, um torcedor do Vasco foi baleado no peito. Davi Rocha, de 27 anos, morreu no hospital. A Polícia Militar informou que aguarda perícia e apuração da Polícia Civil e que instaurou procedimento interno para investigar a conduta dos policiais envolvidos. A família de Davi está chocada. A mãe dele está dopada nesse exato momento, está passando muito mal. Está sendo muito difícil para a gente, entendeu? De manhã cedo eu falei com ele, ele estava bem animado. Ele já animado, era o jeito dele, né? Outras 3 pessoas também foram baleadas. Uma permanece internada. Tomamos todas as providências para que o jogo pudesse transcorrer sem nenhum incidente. O que aconteceu aqui não é fácil. Tchau, tchau. Bom, aí como eu disse, né, corre isso do Vasco perder o São Januário com a interdição ou se não ficar 10 partidas sem o mando de campo. E aí é triste, né, Bote? Porque a gente vê hoje no Rio de Janeiro, por exemplo, o Vasco tem o São Januário, né, onde tem o estádio mesmo, né? O Flamengo não tem estádio, né? O Botafogo também não tem, o Engenhão hoje é da prefeitura, aí o clube faz aquela parceria com a prefeitura, o Fluminense até tem, mas não joga lá, né, que é a Laranjeiras. E aí o Vasco da Gama tem o São Januário, e ali... Inclusive o lugar que você morou, que durante 7 anos ali, né? E aí é quando tem oportunidade, muito tempo que a gente vê um clássico assim dentro de São Januário. É verdade. Dá nisso, né? Torcedor é aquela história, quando resolve mesmo fazer baderna, não tem polícia, não tem quem segure, né? Verdade. É lamentável, né? Essas imagens, principalmente a gente vê pais com crianças, né? Que, onde nós deveríamos ser grandes exemplos aí para essas crianças, infelizmente, estamos vendo isso. Mas eu acho que a gente tem que seguir o exemplo da Europa.
né? Torcedor constatado diante de uma violência dessa tem que ser banido, tem que ser proibido de entrar nos estádios, porque não tem condições, não tem educação, não tem como frequentar os estádios. É, a gente está vendo aí as imagens, né, já com a bola rolando. O Flamengo venceu pelo placar de 1-0, jogada dos Evertons aí, né? O Everton Ribeiro pela direita fez uma bonita jogada, cruzou. O Everton foi lá de cabeça e conseguiu fazer o único gol do jogo na vitória para o Flamengo. Tenho certeza que você deve ter vivenciado bastante também nas divisões de base, né? Esses confrontos. Na verdade, eu digo a rivalidade entre os clubes, sim, né? Vasco, Flamengo, Botafogo, uhum, Fluminense. Há mesmo essa rivalidade, até na torcida, né? Você vai chegando no sub-20, você vê que o torcedor vai no campo e já começa a fazer parte mesmo da categoria de base. É só profissional, aquela história, né? Aumenta ainda mais. No seu Januário, você vivenciou alguma coisa parecida com isso, Bote? E com relação à violência? É. Eu pergunto, sim. Eu, há 10 anos atrás, mais ou menos, eu vivenciei aquela grande briga que teve entre a torcida do Vasco e do Santos. Não sei se vocês se recordam. Sim. Foi muito violento, se não me engano, também houve mortos. E eu estava na cadeira, quase que eu fui para a arquibancada também para assistir o jogo e tal. E, por sorte, eu permaneci na cadeira e no segundo tempo foi aquela briga generalizada. E lamentável. E aí a gente consegue entender, vamos supor, há 10 anos atrás aconteceu isso, e 10 anos depois continua acontecendo. É aquela sensação de impunidade que existe nos torcedores, principalmente no torcedor organizado. Obviamente que não são todos, a gente tem que deixar bem claro, mas existe. E hoje em dia com câmera para tudo quanto é lado, né? Você vê o rosto de quem depredou, você vê o rosto de quem armou algum confronto com a polícia militar, você vê o rosto de quem atirou alguma coisa dentro do gramado e mesmo assim... Exatamente. É difícil ter uma punição, né? Exatamente. Né? Eu acho que já que tem como constatar, saber, ter certeza de quem provocou, pelo menos esteve durante esse tumulto, tem que ser penalizado. Bom, vamos falar de coisa boa agora. Estou aqui já recebendo uma pergunta para você. Ó, o meu amigo Robson, né, da Trans FM, que está sempre presente no estádio municipal acompanhando os jogos do Tupi, diz o seguinte: ó, grande Fernando, parabéns pelo programa. Pergunta ao Bote se ele já está sentindo falta dos gramados. Manda um abraço para ele, que representou tão bem a nossa região nas equipes em que passou. É o recado do Robson Silva. E aí, já está sentindo falta? Pouquinho. Agora eu comecei a bater umas peladinhas agora. Depois de muito tempo, falei, vou descansar, né? Mas já a gente, querendo ou não, né, faz parte da nossa vida. Já fiquei 22 anos aí, como já disse. E agora comecei a sentir um pouquinho de falta, né? Já estou começando a bater umas peladinhas na região, tá bom? Só que eu quero deixar um recado pro pessoal que bate peladinho comigo. Não é mais o Bote de 20 anos, gente. Então tem que correr junto comigo, beleza? Já ganhou uns quilinhos? Uns quilinhos já ganhei, agora tem que começar a correr pra perder de novo. Faz parte, né? Vamos fazer o seguinte, a gente mostrou aí o duelo entre Vasco e Flamengo. Agora a gente vai pra Botafogo e Atlético Mineiro. Né? Outro confronto que também teve confusão, né? Cerca de 11 torcedores aí foram detidos, gente ferida. Só que a gente vai mostrar só... o jogo, né? Só os gols. Botafogo 1, Atlético Mineiro também 1. No Engenhão, o Atlético Mineiro saiu na frente. Marlone chutou forte de fora da área e a bola ainda desviou em Emerson Silva antes de entrar. 1-0. O Botafogo empatou no segundo tempo. Roger bateu o pênalti, Vitor defendeu, mas Roger marcou no rebote. 1-1, placar final. Daí outra equipe carioca que também empatou pela 10ª rodada da Série A do Brasileirão foi o Fluminense, né? Jogou contra o Bahia, fora de casa, empatou em 1-1. Em Salvador, duelo de tricolores. O Fluminense saiu na frente. Lucas cruzou, Henrique Dourado desviou bonito de letra e o Wellington Silva empurrou para o gol. O Bahia empatou no segundo tempo com o João Paulo, que soltou a bomba para evitar a derrota. 1-1, o tricolor baiano completou 7 jogos sem vitória. Aí, golaço do João Paulo, né? Daqui a pouco a gente vai mostrar para você a tabela, né? Para atualizar onde está o seu time na tabela da Série A do Campeonato Brasileiro. A gente vai fazer uma pausa aqui no Arena e já a gente retorna. E aí, se você quiser já ir mandando seu recadinho, sua pergunta, aproveitar que hoje nós estamos recebendo aqui o Rafael Bote, né? Que se aposentou nesses dias. Pode mandar sua pergunta que a gente lê para você e, claro, o Bote responde, tá bom? A pausa é rapidinha aqui no Arena, já a gente está de volta. Thank you.
Bom, estão aí algumas imagens, né, do Rafael Botti na Ásia. Inclusive, o filhão apareceu ali e já está dando prosseguimento à geração Botti, ô Rafael? É, o meu filho gosta de bater uma bolinha, né? Tá atualmente com quantos anos? Tá com 13 anos. Vai disputar a Copa Zico agora, vai ter, né? Novamente, vai ter pela primeira vez na cidade. E o Campeonato Mineiro também. Então tá seguindo os passos aí do cara. Ah, legal. Boa sorte, né, pro grande pequeno Botinho. Tá aí. Deixa eu tô recebendo aqui mais recado. Olha só, o Lucas, é o Lucas e o Duí, lá de Santa Rita de Jacutinga, estão acompanhando a gente aqui, deixando um abraço pro Botti. São botafoguenses, estão falando o seguinte, ó. Pede pro presidente do Botafogo contratar o Ábila ou o Gilberto, que estão sendo aproveitados nos seus respectivos clubes, né? E tirar o Roger, pelo amor de Deus. Abraço pra vocês, obrigado, viu, pela audiência, obrigado pelo recado. Deixa eu ver quem mais está participando com a gente. Tá aqui, ó, o Marcos Mendes, ó, tá aqui dizendo, isso tudo é uma vergonha em relação à reportagem que a gente mostrou do Vasco, né? Do confronto entre as torcidas. E tá aqui, o Botti tá muito novo ainda, tem vaga pra você no Tupi, Botti. É, 36 já, né? Tão novo pra jogador, né? Mas eu acho que eu pensei bem e realmente chegou o tempo mesmo. Se de repente puder ajudar de uma outra forma, eu tô disposto, mas dentro de campo acho que não dá mais tempo. Tá certo. Abraço pro Marcos Mendes participando com a gente. Obrigado pela audiência. Daqui a pouquinho eu leio mais recadinho pra vocês. A gente tá devendo mostrar os gols de Cruzeiro e o Palmeiras. É um jogão de bola no Mineirão. O Cruzeiro levou a melhor, venceu pelo placar de 3-1. Vamos ver os gols. Em Belo Horizonte, o Cruzeiro bateu o Palmeiras. Thiago Neves recebeu de Alisson e, mesmo sem ângulo, conseguiu marcar o primeiro do time mineiro. Lucas Romero arriscou de fora da área. Hudson desviou de cabeça e matou o goleiro Fernando Prass. 2-0. No segundo tempo, o Verdão diminuiu. Depois do cruzamento de Roger Guedes, o William cabeceou com estilo. 2-1. Só que nos acréscimos, a Raposa marcou o terceiro com Elber e acabou com a sequência do Palmeiras, que havia vencido os últimos 4 jogos do brasileiro. Muito bem, agora chegou a hora de a gente ver a tabela da Série A do Campeonato Brasileiro. Líder absoluto até agora é o Corinthians, com 32 pontos, 9 pontos de distância aí do Flamengo, né, que é o segundo colocado, com 23. Depois vem Grêmio com 22, o Santos tem 20, Palmeiras 19, Cruzeiro com 17, fechando aí o G6, né? Depois vem Fluminense, Atlético Mineiro, Vasco e o Botafogo, exatamente no meio da tabela. O Curitiba é o 11º, o Sport 12º, a Ponte Preta está em 13º, depois vem Atlético Paranaense, Chapecoense, Bahia, e aí na zona do rebaixamento, ó, Vitória com 12 pontos, o Avaí com 12. O Avaí surpreendeu ontem, venceu o Grêmio lá, né, na Arena do Grêmio, para o placar de 2-0, tem 12 pontos. O São Paulo é o penúltimo colocado com 11, e aí na lanterninha, o Atlético Goianiense com 7 pontos. Essa distância toda do Corinthians aí pro segundo colocado, o Bosch, está com... O torcedor do Flamengo, se eu brincar, que tá com cheirinho, né? Na verdade, o Corinthians tá com cheirinho de conquistar, de levar mais uma, né? Tá? Essa boa sequência aí é a sequência de quem realmente quer ser campeão, né? É, realmente. E quando se abre no Campeonato Brasileiro, é muito difícil você chegar. O clube Corinthians tá jogando futebol eficiente, né? E a probabilidade é que mantém essa diferença aí. É, hoje, por exemplo, o Corinthians poderia ficar 3 rodadas sem jogar até o Flamengo alcançar, né? O Corinthians realmente é uma distância muito grande, né, pro Brasileirão. E o Flamengo também engatou agora numa boa sequência, e os dois clubes vão se distanciando, mas ainda tem muita água para rolar para a gente poder acompanhar aqui o Campeonato Brasileiro. Deixa eu voltar a mandar mais alguns abraços aqui, alguns recados ao Eliezer, tá lá em São João do Pomoceno, parabenizando pelo programa, deixando um abraço também para o Botti, falando saudações rubro-negra. Abraço para você, Eliezer, obrigado pela audiência. Bom dia, pessoal da Arena Alterosa, voltando a falar do clássico, no lance que o Nenê pediu pênalti. Será que dá para mostrar se foi mesmo ou não? É o Miller, lá de Rio Pombo. Vamos tentar resgatar aqui, viu, Miller? Abraço para você, obrigado também pela companhia. Deixa eu ver quem mais participa aqui com a gente, ó. O Kleber, tá ligado? Deixa eu ver se colocou, te falou de onde que é. Vou pedir para colocar aqui, tá, Kleber? Seu bairro, pra gente poder falar aqui para você de onde que... Melhor, para quem assiste, né? De onde que você tá nos acompanhando. Didico Caetano, bom dia, Fernando Júnior, abraço para você. Tô ligado aqui no Arena Alterosa, obrigado também pela companhia. Pode mandar sua pergunta, mandar o seu recado aqui no WhatsApp, que a gente vai registrando para você. Vamos falar de Tupi agora na Série C do Campeonato Brasileiro. Antes de a gente mostrar os números, né, do Tupi no primeiro turno, a gente vai mostrar a tabela de classificação. Música.
Vamos lá, o seguinte, ó, o grupo B tá da seguinte forma. Botafogo é o líder com 14 pontos. Aí o Ipiranga é o segundo, né, com 13. O São Bento é o terceiro com 13. O Tupi tá junto e misturado ali no grupo dos quatro primeiros. É o quarto colocado também com 13 pontos. Quem tá na cola do Tupi aí vai ser um confronto direto no próximo domingo é o Tombense. Tem 13 pontos também, está em quinto colocado, perde só no saldo de gol, por isso que está atrás do Tupi. Depois vem Volta Redonda com 12, Macaé tem 10, Joinville tem 10, Bragantino tem 10 e Mojimirim está na lanterna com 7. Ou seja, Bragantino, que é o penúltimo colocado aqui, está só 3 pontinhos do quarto, né? Do G4, sim, que é o Tupi. Está tudo embolado. Aí no próximo domingo, às 4 da tarde, nós teremos aqui em Juiz de Fora, Tupi e Tombense. Um confronto direto, um clássico aí da Zona da Mata. E se o Tupi quiser continuar, tem que vencer, né? É, exatamente, e é um jogo primordial aí, né? Para poder manter no G4 e a gente vê o equilíbrio do campeonato, né? Que a diferença é tão pouco de pontos. Para você, Bote, que venceu, né? Dentro de campo, teve essa experiência, o Tupi vem de uma queda para a Série B, hoje está na Série C. O Campeonato Mineiro bem devagar, né? Aí entrou o Campeonato Brasileiro, ainda não conseguiu encaixar uma sequência boa de vitórias, mas está fazendo um bom papel até agora, tá? Ali em quarto colocado, né? O torcedor vê da seguinte forma, né? Alguns são mais exigentes, né? Fala, Tupi veio da B, tem que subir para B, tem que voltar para B. Mas hoje, né? Pelos níveis das equipes, a gente vê que não tem muita discrepância, né? Quando o Tupi joga lá contra o Bragantino, vai jogar aqui contra o Tombense, se tiver com o nível tá mais ou menos parecido. Permanecer na Série C, você acha que estaria de bom tamanho ou você acha que ainda dá para o Tupi pensar um pouquinho mais alto e retornar para a segunda divisão? Eu acho que dá para a gente pensar, né? Eu acho que a cidade merece, né? Nós temos estrutura, nós temos um bom estádio, né? Claro. Eu acho que eu percebo também que falta um pouquinho da cidade ainda abraçar um pouco mais o clube, né? Para que a gente possa manter um time aí na série B, sabe? Agora, eu acho que o importante disso tudo é você ter um planejamento, não só de subir na Série B, para você se manter lá. E esse planejamento tem que começar bem antes. E foi o que faltou, sabe? Na Série B, né? Exatamente. Você não pode montar um planejamento quando você chegar lá. Esse planejamento precisa ser montado já agora, pensando na permanência, né? Para que, de repente, a gente de repente sonhar aí, seja sonhar muito alto, mas eu sonho, de repente, ver o Tupi futuramente numa Série A aí, né? É. Disputando, seria maravilhoso, porque não é impossível. A gente vê Chapecoense, a gente vê Criciúma, a gente vê times também. Juventude hoje está muito bem. O próprio Juventude, né? Então a gente vê que, quem sabe, a gente fazendo um bom trabalho, um bom planejamento, chegamos na Série A. E... legal. A gente tem alguns números aqui do Tupi. Se tiver no ponto, pode pôr aqui para mim, ó, para a gente poder conversar mais um pouquinho, aproveitar os últimos minutos do programa. Olha só, o retrospecto do Tupi também do Tombense no primeiro turno, né? O retrospecto é igual, o Tombense só perde por um gol, no saldo de gol. Então, 3 vitórias, 4 empates, 2 derrotas. Total aí de 13 pontos, um aproveitamento de 48,1% até agora no primeiro turno. Perdeu pouco, né? Teve 3 vitórias, 4 empates, ou seja, quanto menos perder, claro que é melhor. Agora aproveitar os jogos que faz dentro de casa, né? Isso é importante, já que a Série C é um pouquinho mais curto, mas não deixa de ser um campeonato longo e tem que manter a regularidade, né? Com certeza. Dentro de casa, como todo campeonato, você tem que ter a força máxima. O time vinha sentir a pressão de estar enfrentando o time dentro de casa, então acho que a gente precisa tirar proveito disso. Legal. E eu estou aqui, inclusive, recebendo mensagem. Vamos chamar todos os torcedores do Tupi para mais uma vitória. Vamos lá, Tupi. É o Marcos Mendes, né, que falou que o Bote tem uma vaga no nosso Galo Carijó. Deixa eu ver quem mais participa com a gente. Ó, o Altair de Carangola, né, tá mandando um abraço para todos aqui. É torcedor do Tombense, está ligado aqui no Arena. Abraço para você, Altair. Deixa eu ver quem mais participa. O João Evangelista, do bairro São Benedito, tá torcendo pro Tupi. Deixa eu ver quem mais manda um abraço aqui também. É o JC Germano, meu amigo Coxiba, né? Tá aqui participando com a gente. Manda um abraço pro Bote, tô ligado aqui na Arena Alterosa, em São João de Pomceno. Obrigado pela audiência de todos vocês. E tem mais aqui, ó. A turma de Bombeiros Civil tá mandando um abraço a todos do Arena Alterosa e também sucesso pro Bote agora na nova fase. Tá aí os recadinhos, todo mundo desejando sorte para você, viu, Bote? Eu aproveito também o finalzinho do nosso programa para te agradecer. A gente pode rodar mais algumas imagens aí, por favor, né, dos últimos momentos do Rafael Bote lá no futebol da Ásia. Muito obrigado pela companhia, obrigado mais uma você, vez, pela parceria. Desejo sucesso nesse novo projeto aí de olheiros, né, os descobridores do Vasco da Gama, precisando da TV Alterosa, a casa está aberta. Muito obrigado aí, foi ótimo participar do programa. Parabéns mais uma vez pela carreira. Pessoal, um abraço para vocês, muito obrigado pela audiência, obrigado pela sua companhia. Lembrando que o nosso próximo encontro agora é na quinta-feira, a partir das 11 da manhã. Uma boa semana para você, obrigado pela sua audiência. Valeu!
Oferecimento Powerline Internet, também com TV por assinatura, 2102.000. E Verona Segurança, há 25 anos protegendo o seu patrimônio.